chegou a minha orquídea. Né? Muito bonita a muda, Renato, da doação que eu comprei. Deus abençoe por tudo. Mas elas estão bem, viu? Obrigadão. Minha orquídea que chegou. Eu tava esperando chegar em casa, né? E aqui no bairro, eu não sabia ainda, não passa correio. Daí eu não sabia também entrar pelo rastreamento. Aí pedi pra uma amiga, eu tava no correio, daí já fui retirar, né? Tá um pouco abatida, mas tá muito bonita. Agora eu vou colocar ela pra descansar, né? Pra depois plantar. Obrigada, Renato. Mas chegou minha encomenda, viu? Renato, Tati, obrigado. Bom, pessoal, encerramos mais um vídeo aí. Agradeço vocês pelo carinho. Gente. Se inscreva no canal, deixe seu like, ativa o sino e compartilha. Tá bom? Se vocês gostou. E vamos ter mais. Vamos ter Procurando Orquídea. Procurando Orquídea. Ué, eu acho top demais. Eu quero fazer flores do cerrado também. Eu achei massa. Pois vai é, lá. Gente. Vamos ter Continua. Também Procurando Flores do Cerrado. O que você acha, clone? Ué. Top demais. Então beleza, gente. Até mais. Fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.